already sung this song. But now, guys, I wanna know, are you happy? Yes? With a big smile on your face. Yes, today is Friday. It's a day we're going to learn more stuff about ants. All right? Yesterday, I told you a story about the grasshopper and the ant, right? Or the ant and the grasshopper. Do you remember? Lembra da historinha que eu contei para vocês ontem sobre o gafanhoto e a formiguinha? Do you remember this story? Yes? Good. Because today I'm going to talk about ants specifically. All right? I'm going to teach you more things about ants. All right? Well, I was here with my markers. Let me show you. I had different colors and I had paper and I was trying to draw an ant. Eu tava aqui tentando desenhar uma ant. Do you know how to draw an ant? Vocês sabem como desenhar uma ant? Olha aqui, a primeira que eu fiz foi essa aqui. Aí eu achei que as ants não são tão redondinhas assim, right? They're not a circle, so I decided to do something like this. Well, I'm learning how to draw an ant. Eu tô aprendendo a desenhar uma formiguinha. I'm learning how to draw an ant, okay? Do you know how? Vocês sabem? Podem me ensinar então, tá bem? Podem fazer um desenho bem bonito. Have a paper and something to draw and go ahead, okay? Podem ver, podem mandar depois para eu ver, okay? All right? Well, my little ant is very special. A minha formiguinha é muito especial, porque eu peguei ela da história do último vídeo. That ant was very strong. Aquela formiguinha era muito forte, very strong. Are you strong? Você é forte? Are you strong? All the ants are strong. Todas as formiguinhas são fortes. E eu vou explicar tudo sobre as little ants right now, ok? Fact number one. A coisa número um que eu tenho para contar sobre as ants. Oh, yeah, this is the final ant. Essa foi a que eu fiz que eu mais gostei. My little ant. Do you see? Yes. All right. So, fact number one. Coisa número um que eu tenho para contar sobre as ants. They live together in a colony. Elas vivem juntinhas. Elas gostam de ficar juntas, igual uma família. Like a family. I love live together with my family. I love living together. Eu amo viver junto. All right? And the ants love it too. Elas também adoram. E o lugar onde elas moram todas juntas, a gente chama de colony. Colony. They live together in a colony. All right? Okay. Fact number two. Fato número dois de hoje. Fact number two about ants. They are one of these three colors. Elas são de uma dessas três cores. They are one of these three colors. They can be black. Elas podem ser pretas. They can be black. They can be brown. Elas podem ser marrons. Oh, I'll take this. This is the black. They can be black. Let me see if I have brown. Black. They can be brown. Brown, where are you? They can be brown, okay? Or they can be red. Ou elas podem ser vermelhas. All right? The ants can be black, brown, or red, okay? Não tem ants de outras cores que eu descobri
No, only three colors. All right? Fact number three. Coisa número três que eu tenho para contar. Fact number three. They can bite. Elas conseguem morder a gente. Não só a gente, elas conseguem morder comida, a folha, o que elas quiserem. They can bite and pinch. Também conseguem... Qual é o nome disso aqui? Quando a gente... Vou pensar. Let me think. I'm thinking. Tô pensando. Pinch. Oh, okay, okay. Pinch is beliscar. Oh, the ants. Look this happy face. They can bite and pinch. Elas conseguem morder e beliscar. They can bite and pinch. They have sharp jaws. Elas têm isso aqui bem afiado. Elas não têm dentes. They have jaws. Tem a ju... ó, tem isso aqui, ó. O maxilar assim, ó. Prontinho pra bite and eat, maybe, right? Okay, so fact number one, they live together in a colony. Fact number two, they are three colors, black, brown, or red. Fact number three, they can bite and pinch. They have sharp jaws. Now, fact number four, a coisa número quatro que eu vou contar sobre as ants que vocês não sabem. They rest in their nests underground. Elas descansam durante o inverno. In their nests underground. Embaixo da terra, elas criaram um mundo só delas. Não, também tem outros animais, mas elas fizeram uma colônia, colony. And they rest underground. E elas descansam lá durante o inverno, during the winter, they go underground. Elas vão para debaixo da terra. É mais fácil ver ants quando tá, ó, hot. When it's cold, we don't see a lot of ants, right? So, fact number one, two, three, four. Number five! They use their antennas to hear, touch, and smell. Elas usam as antennas. As anteninhas, tá vendo, ó? The antennas. To hear, para ouvir. They have no ears. Elas não têm, ó, orelha. Então, elas usam as antennas. To hear, to touch, para tocar. To touch. They have no hands. Elas não têm mãos também. Alright? And to smell, para sentir o cheiro. They use their antennas to hear, touch, and smell with. All right? Okay. Next video, I'll bring more things about ants. No próximo vídeo, eu vou mostrar e ensinar mais coisas sobre as little ants. Okay? Gente, é muito legal a gente descobrir as coisinhas, porque elas são tão pequenininhas. They're so small. You don't think they can do so many nice things. A gente nem pensa que elas podem fazer um monte de coisas, né? All right, guys. See you next video, okay? Bye-bye, little ant. Bye. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you, too. Goodbye, goodbye, see you later.